Olá pessoal, você está tendo algum tipo de problema com as impressões da sua impressora Epson modelo L3110, 3210, 3150 ou 3250? Nesse vídeo eu vou mostrar três procedimentos rápido, fácil, que você mesmo pode estar tá fazendo para resolver o problema de impressão da sua impressora. Eu sou o Flávio e aqui dou dicas sobre impressoras. Nós vamos começar colocando Papel aqui na impressora. Posiciona o papel, deixa ele lá. A gente vai dar início aqui ao procedimento. Com a impressora desligada, está tudo apagado aqui. O cabo de energia está conectado na tomada. tá? Nós vamos estar tá pressionando esse botão de cancelar é o botão. Olhem na sua impressora que você vai ver o último botãozinho. Ele tem um círculo e um triângulo dentro. Nós vamos pressionar ele e depois apertar o botão de ligar a impressora segura os dois juntos apertados até a luzinha acender quando acender a gente solta vamos fazer assim pressiona o botão cancelar segura e pressiona junto o botão de ligar segura espera acender a luz quando acender a gente solta a impressora ela já recebeu o comando para imprimir a verificação dos jatos ela já está processando ela vai puxar o papel ela, ela já puxou e agora ela já está fazendo a impressão Nesse momento a gente consegue perceber como que tá a qualidade de impressão. Vamos fazer uma avaliação aqui. Ela já está terminando, já fez a impressão. Vou tentar focar aqui. Vamos lá. Olha, aqui deu para ver bem, né? O, os jatos pretos eles estão bem ruins. O amarelo aqui em cima também está com bastante falha. O magenta aqui no meio também está bem ruim. O único que está bom é o azul, que é a cor ciano. Então, o que acontece? A gente pode tentar resolver esse problema de duas maneiras sem abrir, sem desmontar a impressora. Se a gente fizer esse procedimento e resolver, é melhor... E é mais rápido. Qual que é o primeiro procedimento? A gente fazia assim: nesse botão cancelar, nós vamos estar tá pressionando ele e segurar até aqui começar a piscar. É o primeiro passo para tentar resolver esse problema. Fazer uma limpeza na impressora pelo próprio botão, que esse botão é um atalho de fazer limpeza. A gente pressiona, segura. Quando aqui começar a piscar, olha lá começou, a gente solta. Agora a impressora vai fazer o processo de limpeza. Eu vou dar uma pausa no vídeo. Quando terminar a limpeza, a gente vê se houve resultado fazendo aquela verificação dos jatos. Durante a limpeza, né, a luzinha aqui fica piscando está informando para a gente que a impressora está trabalhando, ela está fazendo a limpeza e a impressora faz barulho. você vai ouvir aí. Agora que a luzinha parou de piscar, a limpeza ela terminou. A gente já pode fazer a impressão e verificar se o problema foi, foi resolvido. No meu caso, nessa impressora, eu já sei que a limpeza não resolve, porque eu já fiz outras vezes e não resolveu. Eu estou usando aqui como exemplo para mostrar para você. Se você fez a limpeza e resolveu, opa, que bom, maravilha. O processo foi rápido, tá? Mas em alguns casos não resolve. Então assim, para quem resolveu aí, pessoal, se você quiser dar um joinha, resolveu, quiser comentar aí, tá? E para quem não resolveu, nós vamos fazer o segundo passo. Eu vou mostrar para você agora o segundo passo na tela do computador. Lá, pelo computador, a gente precisa ter instalado o driver completo da impressora. Às vezes, quando é o um Windows 10, um Windows 11, a gente só de conectar o cabo USB na impressora, o, o próprio sistema o Windows ele reconhece a impressora automaticamente e instala o driver básico e no driver básico não tem a ferramenta para fazer uma limpeza mais pesada uma limpeza intensa que chama tá eu vou estar tá mostrando no computador para a gente estar tá fazendo a limpeza intensa que só é só deve ser feita quando a gente faz a limpeza que foi feita e não resolve o problema. Vamos ver lá no computador como fazer. Você pode vir aqui na barra do, do Windows, na barra de pesquisar, digita impressoras e seleciona aqui em cima impressoras e scanner. Ela vai abrir essa janela aqui, ele vai estar listando os, as suas impressoras que estão instaladas na sua máquina. No nosso caso, estamos trabalhando com a Epson L3110. Você pode fazer para L3210, L3150, L3250, que é igual, tá? Pode fazer até para essas aqui também, ó, L4150, 4260. Se você tiver esses modelos de impressora, você pode fazer essa limpeza que eu estou mostrando aqui no vídeo, que vai, é o mesmo caminho, é igualzinho para esses modelos citados. Então a gente clica aqui na, no modelo da impressora. Vai abrir esses botões embaixo, nós vamos em gerenciar aqui do lado esquerdo, agora a gente seleciona e clica em cima de preferências de impressão. Ela abre essa janelinha, ela traz o um modelo para a gente aqui em cima, tem essas três abinhas aqui: principal, mais opções e manutenção. Vamos aqui em manutenção. Que nós temos as ferramentas. Verificação dos jatos é a mesma que nós fizemos pelo botão da impressora. Limpeza do cabeçote é a mesma que nós fizemos pelo botão da impressora. E agora nós vamos usar limpeza intensa. Pode clicar aqui. Ela vai estar tá iniciando o processo de limpeza. Pede para guardar um pouquinho. Nós vamos fazer essa limpeza intensa e só vai ser possível fazer. A limpeza intensa de novo após 12 horas. A gente não consegue fazer uma limpeza intensa e já em seguida fazer ela de novo. A gente consegue, depois de fazer essa limpeza, fazer uma limpeza do cabeçote. A intensa não. A intensa tem que esperar 12 horas para fazer novamente. É só clicar no botão seguinte. Ele está perguntando para a gente rever alguns itens. Por exemplo. A tinta suficiente nos tanques, essa limpeza consome tinta. Então a gente vai marcar aqui. Sim, eu já olhei lá, já tem tinta. Você olha na sua impressora se tem tinta suficiente. E nós vamos respeitar o intervalo de 12 horas entre cada limpeza intensa. Tem que marcar aqui também, senão esse botãozinho não habilita. Marca aqui o botãozinho habilitou. Só clicar nele seguinte. Agora ela pede para clicar aqui em iniciar, esse botão aqui. Clique em iniciar, a limpeza intensa vai começar. Nós vamos aguardar o andamento aqui. Está fazendo a limpeza intensa lá na impressora. Vamos esperar. Quando finalizar, a gente vai verificar o resultado se deu certo. A limpeza intensa ela é demorada. Ela está finalizando. Aí você acompanha tanto aqui na tela do computador como lá na impressora também. A luzinha fica piscando e você percebe a impressora trabalhando. A limpeza terminou. Ela abre essa janela avisando que a limpeza intensa terminou. Só clicar aqui em terminar. Após o término da limpeza intensa, aproveitando que essa janela já está aberta, Vamos imprimir uma verificação dos jatos. Clica aqui nesse botão, bem em cima dele. Aguarda aqui abrir a janelinha de impressão da verificação dos jatos. Abriu. O que, que a gente vai fazer? Clicar aqui nesse botão e imprimir. A impressora está imprimindo. A gente já vai acompanhar o resultado dela. Feito o processo, se você verificou que a impressão, a verificação do jato está boa, igual esse quadradinho em cima, você pode terminar. Se você perceber alguma falha, você pode estar tá fazendo a limpeza de novo, tá? Eu vou clicar aqui em terminar. Em muitos casos, a limpeza intensa, ela já resolve o problema. Se resolveu aí para você, comente, deixe nos comentários e aproveito também, deixa o seu joinha, se inscreva no canal, que agora eu vou fazer o procedimento para quem não resolveu o problema e quer fazer um reparo na impressora, se não deu certo, a gente vai para o próximo passo agora que é fazer a manutenção na impressora. Também é fácil, também é simples e você pode fazer em casa. Vamos lá para fazer o procedimento na impressora, nós vamos des desligar ela. Desliga a impressora, espera ela apagar. Para segurança, eu removo o cabo de energia da tomada. Tira o cabo de lá. E aqui, a gente vai estar tá precisando de duas ferramentas. Na verdade, três, né? Já já eu mostro para que, que vai servir essa chave aqui mais comprida. Então, mas primeiro a gente vai usar uma chave Philips e uma seringa. Para estar tá usando a seringa, eu vou recomendar a você, se você não tem, você compra uma seringa na farmácia, procure comprar uma seringa que tenha esse bico dessa forma aqui porque às vezes se você não achar desse bico e achar desse daqui esse daqui ele é um bico né não não tão compridinho e esse daqui ele é mais fácil para a gente utilizar tá a chave Philips você vai usar aqui a gente vai estar tá puxando essa tampinha aqui para frente pega aqui em cima puxa ela para frente do lado direito aqui tem um parafuso Philips, do lado esquerdo tem outro. Eu já soltei os parafusos, você solta aí da sua impressora. E aqui, depois que tirou os parafusos, é só levantar essa tampa para cima. Levanta ela, toma cuidado para ela não desencaixar. Ela tem um encaixe lá do lado esquerdo, tem um encaixezinho aqui do lado direito. Então levanta ela para cima. Não força ela para o lado esquerdo, senão ela sai e desencaixa. Levanta ela assim, pode levantar. E essa chave que ela é comprida, eu uso aqui para calçar. Você pode colocar um calço na impressora para segurar a tampa. Ou você pode pedir para alguém estar tá segurando aí. Eu vou colocar aqui o calço. Pronto. A, a chave já está segurando a impressora. E aqui do lado direito, eu vou tentar mostrar ali agora. Aqui do lado direito, aonde chega as mangueiras, tem os quatro dampers de tinta. Tá? De, na frente do damper aqui, tem uma travinha. A gente vai apertar aqui, colocar essa travinha para trás. Para fazer isso nos quatro. Tá? Pressionando a travinha para trás, a gente vai levantar o damper. Eu pego sempre pela mangueira aqui, eu estou segurando com o dedo a travinha. Eu vou levantar que o damper, ele desencaixa. Lá, ele já saiu, já desencaixou e a gente consegue tirar ele aqui. Vou estar tá tirando dos quatro. tá vendo? Eles estão bem vazios de tinta, a gente vai precisar puxar a tinta e encher eles. Esse daqui, uma magenta até tem um pouco de tinta. O ciano também está vazio, mas o ciano é o que mais imprimiu melhor nessa impressora aqui. Agora eu vou estar tá mostrando como está fazendo a sucção, como está fazendo a sangria para retirar o ar que está aqui dentro e deixar ele todinho cheio, tá? Eu vou começar fazendo pela cor amarela, fica melhor para visualizar no vídeo. Segura o dumper assim, de, de ponta cabeça, com essa parte. Essa parte aqui é uma válvula onde encaixa lá na cabeça de impressão. Então, segura com a válvula voltada para cima. Nós vamos colocar a seringa. Aqui. Só pressionar assim. E agora, com a seringa encaixada, a gente vai fazer a sucção. Nós vamos puxar a tinta até encher. É importante você ir virando o damper para o ar e saindo. Eu vou puxando a seringa. Vou movimentando assim. deixando, Fazendo o caminho do ar para o ar vir aqui em cima. O ar tem que vir aqui em cima. Olha lá, ó, Ele já veio. Agora eu vou puxando. Tá vendo? O damper ele está. Ficou uma bolha de ar aqui ainda. Eu vou, eu vou movimentar ele aqui. Eu vou puxar essa bolha de ar, fazer ela ir aqui em cima no damper. Faça o um movimento aí que você vai tirar todo o ar que tiver dentro do sistema. Pronto. Aqui está pronto, está feito. Perceba que agora saiu um pouco de tinta na seringa. A gente pode voltar a tinta na impressora depois. Coloca uma agulha aqui, injeta lá dentro. Ou a minha seringa estava suja, né? Eu vou descartar essa tinta aqui. O ar ele voltou um pouquinho. Vou estar tá puxando aqui, ó. Pronto, removeu todo o ar lá do dumper amarelo. Ele está cheio ele está completo. Faça o procedimento para as quatro cores, ok? Eu vou fazer aqui na minha. Aí você faça. Aí na sua, aqui no meu trabalho, eu uso uma bombinha elétrica. Ela é um sugadorzinho elétrico. Eu uso aqui a mangueirinha, a ponta da mangueira. Eu vou ligar ela para estar tá fazendo na, nas outras cores. Como eu trabalho, né? Para me facilitar aqui no meu dia a dia, eu tenho essa bombinha. Então aqui eu coloco aqui. Ela já suga a tinta, já vai tirando o ar do sistema. Fica até mais fácil para eu virar o dumper e tirar todo o ar que tiver na mangueirinha. Pronto, uma gente tá pronta. Às vezes ele volta um pouquinho de ar para dentro, a gente faz de novo. E pronto. Agora eu vou fazer aqui na cor ciano. É só puxar aqui. Olha lá, o ciano já tá completo. Saiu todo o ar. E só falta fazer agora na, na cor preta. Vai virando assim, vai fazendo, vai encontrando o caminho para o ar sair. O ar tem que chegar aqui em cima e sair. tá? As quatro cores estão completas. As sangrias foram feitas, agora nós vamos encaixar o damper lá em cima do cabeçote de impressão. Para encaixar é só a gente seguir. Eu vou posicionar mais lá perto para a gente ver. Para encaixar, é só a gente seguir aqui a ordem das mangueiras. A primeira é a cor preta. Tem o, tem o corredor certinho aqui, ó. Tem o corredor certinho para cada damper, tá? Então a gente vai encaixar lá no corredor. Empurra ele para baixo, ele tem uma travinha. Depois é a cor amarela. Só presta atenção se a mangueirinha não ficar torcida. A cor da amarela, já estou encaixando ela no corredor ali. Encaixou, ela não travou ainda. Faz uma, uma pressãozinha com o dedo aqui. A travinha encaixa, ela trava. Agora é a cor magenta. Encaixou, travou. E por último, a gente finaliza com a cor ciano. Encaixou também, travou. Feito esse processo, a gente já pode fechar a impressora. Então, os dampers estão encaixados, as mangueiras elas estão todas cheias de tinta, não tem mais ar no sistema. Agora é hora da gente fechar a impressora e seguir com a finalização do nosso trabalho. Vou tirar aqui a chave que estava segurando de apoio. Vou abaixar a tampa. Para abaixar a tampa, ela bate aqui do lado. Então, na hora de abaixar Levanta um pouquinho assim, puxa a tampinha das tintas, essa tampinha, puxa ela um pouquinho para frente assim, para a tampa do scanner passar e encaixar no lugar dela. Bom, aqui eu vou voltar ela agora. Pronto, tá encaixada. Só falta a gente colocar os dois parafusos, do lado esquerdo e do lado direito, e depois fechar a tampinha. Vou estar tá colocando o parafuso aqui agora, e eu já volto. Parafusos colocados. Impressora tá fechada, vou voltar essa tampa aqui no lugar dela, ela trava, só empurrar. Já liguei o cabo da impressora na tomada e agora a gente vai estar tá ligando a impressora. Ao ligar a impressora, o que que nós fizemos? Nós fizemos o carregamento do sistema de tinta, tá? Então todo o sistema de tinta, daqui do tanque, do reservatório, as mangueiras até o cabeçote de impressão, as tintas estão chegando no cabeçote. Porém, como o cabeçote tinha falhas de impressão, o processo que foi feito ele encheu os dampers. Os dampers é, é aqueles cartuchinhos que ficam em cima do cabeçote. A tinta não entra no cabeçote agora, tá? É, a gente precisa fazer limpeza para a tinta entrar lá dentro do cabeçote. A gente pode fazer aquela limpeza por aqui mesmo, por esse botão cancelar. Segura apertado até a luzinha verde começar a piscar. Quando começou a piscar, a gente solta e espera a impressora concluir a limpeza. Essa limpeza a gente pode estar tá fazendo agora ela uma vez, duas, até três vezes se precisar. Ou você pode voltar e fazer aquela limpeza intensa que eu mostrei no começo do vídeo. Só que a limpeza intensa a gente não consegue fazer ela antes de 12 horas, né? Lembra lá no vídeo lá, então é mais fácil a gente fazer duas ou três vezes essa, essa limpeza por esse botão que na maioria dos casos a gente resolve o problema no mesmo dia, mais rápido. Depois que nós fizemos todo o trabalho aí na impressora, agora é a hora de verificar como que ficou o, a impressão, como que está os jatos. Vamos fazer aquele a impressão da verificação dos jatos. Eu mostrei no, no começo do vídeo como que faz, vou estar tá fazendo aqui de novo. Aperta os dois botões, Quando acendeu, solta. A impressora ela já recebeu a informação. Ela está processando. Ela já entendeu o comando. Agora ela vai puxar o papel. Já puxou, está fazendo a impressão. Vamos aguardar que a impressão terminar e verificar como que ficou o resultado após a gente fazer todo o procedimento aí na, na impressora. aqui eu usei a mesma folha, esse foi a primeira impressão feita e aqui foi a impressão depois de todo o processo concluído, tá? Olha, ficou perfeita a nossa impressão, a cor preta, a cor amarela, o magenta, o ciano. Aqui a gente consegue ver o serial number, é o número de série da máquina. Aqui a gente vê também o total de páginas que essa impressora já fez. E aqui tem a data da primeira impressão. Pessoal, então é isso aí. Eu espero ter ajudado você. Se você gostou do vídeo, se de alguma forma ajudou a resolver o seu problema, dá um joinha aí, se inscreva no canal. Estou sempre colocando novas dicas aqui sobre impressoras. Um grande abraço e até a próxima dica.